Olá pessoal, vamos a mais um vídeo? Hoje eu vou estar fazendo a partida do Voyage, Voyage moderno. Então, estou com a partidinha do Voyage aqui. É uma partida moderna, né? Isso aqui que acontece, a hora que esquenta o carro não pega. Na hora de tirar danificou esse parafuso, né? Ó, danificou a rosca desse parafuso. Vai ter que ser trocado de automático. E vamos abrir então, ver como é que tá, né? É uma partidinha valeu. E é isso aí. Vamos lá. Trava do reduzido. Os caras às vezes lavam a partida, lavam o carro, fica caindo água, acontece esse tipo de coisa. O porta-escova tudo, chega até a azular aqui, essa escova aqui chegou a azular. Ó. As outras são normais, essa aqui deu um mau contato aqui, ó, chegou a azular. Como é que fica esse benzo aqui, ó. Tem um rolamento aqui, ó. Esse rolamento aqui, esses roletes gastam. Olha, sentindo com o dedo aqui, ó. Tá bem áspero mesmo, tá bem travado esse rolamento de rolete. Aí a hora que começa a travar essa partida, fica pesada e desgastar a escova, bobina, tudo em função disso. Nesse caso aqui eu troco esse rolete aqui por bucha. Vou pegar uma bucha lá, troco esse aqui por bucha, né? Aqui, ó. Vou tirar aqui o rolamento, pôr essa bucha aqui. Para substituir, né?
tem muito o que fazer não. Não tem muito o que fazer não. Lá que você tira, ó, destrói tudo. Os roletes, vai tudo. Ó, os roletinhos, ó. Já era. Agora você põe essa bucha aqui, né? Essa bucha aqui e resolver o problema. Bom. Prepara essas peças, dá uma limpeza nelas agora. Aqui eu já tirei mais essa parte aqui, ó. Para tirar o verniz desse fio. Para melhorar os contatos, que às vezes dá mau contato entre um fio e outro aqui, ó. Aí a partida também fica pesada, né? Então já tirei, agora estanho. Antes de pôr a escova. Um negócio legal. Tá aí, ó. As pecinhas chateadas. Agora eu vou aqui na pintura, né? Bom, tá aí as pecinhas. Só esperar secar. Agora eu vou preparar aqui. A bucha já tá no jeito. Esse tem que trocar. Dar um trato nessa parte aqui agora, né? Bom, então vou colocar a bucha na partida, né? Com a buchinha aqui. Vou utilizar um tarugo de ferro para pegar toda a área da bucha para ficar melhor, né? Lembrando, nunca pode bater assim, do jeito que tá aqui. Porque você força as orelhas, pode quebrar, tem que apoiar na mesa.
Olha lá, tá feito. Mas ficou bom, reduzido. O problema dessa bucha, esse aqui, ó, sempre fica justo. Ó, tá bem justo mesmo o patinho, ó. Bem justo, inclusive não entra fácil. Ó, ó. Deixa eu travar, ó. Você observa lá, ó. Tá. Bom, já soldei a escovinha. Agora eu vou parar aqui, né? Coloquei um calço aqui para levantar o induzido, né? Para poder trabalhar mais tranquilo.
Bom, pessoal, já estou aqui com o automático. Vou colocar o automático aqui, finalizar essa partida, né? Testar agora. Vamos ver como que tá. Esses dois pontos aqui, ó. É a mesma coisa, tá? Os dois são positivos. Ó, tanto faz de bater aqui, ó. Quanto aqui é a mesma coisa. Tá aí, pessoal. Mais uma partida pronta. Bom, tá aí, pessoal. Mais uma partidinha pronta. Tá feita essa partidinha do Voyage. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Peço a todos que se inscrevam, dá um like, dá um joinha no canal aí. Falou, pessoal. Valeu, obrigado. Até mais.